Volan Zentalstrasse, na Idêntica Perfumes. Temos connosco o Vítor Figo, o pai desta marca aqui em Volan, na Suíça. Sr. Figo, como está? Obrigado por receber o Repórter X. Diga-nos qualquer coisa sobre a vossa loja aqui situada nesta linda cidade. Isto foi um projeto que já havia aqui na Suíça, feito por um grande meu amigo, um humano que eu tenho, que é o Sérgio, e ele disse-me um dia, tivemos um dia uma tarde a falar, como somos muitos amigos, e veio essa abalha, como se costuma dizer, este projeto, se eu queria continuar o projeto dele, que ele tem muitos projetos, é um muito ocupado. Eu aceitei e chegámos a um acordo, eu e ele, mais o Sérgio, de continuar o projeto dele aqui em Vola, e estou muito contente e acho que foi uma boa aposta. Está situado num centro comercial, como é que se chama? O centro comercial de Vola, que é o Central 34. Está centrado, portanto, aqui na rua principal? Na rua principal de Vola, sim senhor. Vamos ver então a perfumaria? Sim senhor, um prazer. Hoje temos cá dois manequins, certo? Temos. Quero aqui adiantar no Repórter X o que é que vai acontecer. Pronto, são duas meninas muito queridas, uma é a minha filha, outra é uma amiga como filha, a Débora e a Andrea, e eu escolhi elas duas porque acho que são muito fotogénicas e acho que é importante para esta marca da Idêntica. Então vamos chegar junto da loja. Como veem, estamos num centro comercial. Hoje é feriado na Suíça e, portanto, está fechado. Abriu exclusivamente para o Repórter X. O fotógrafo Martinho Mendes, presidente da revista, está a tirar fotografias. Portanto, temos provavelmente muitos... Como é que se diz? Essências, em cada perfume tem uma, não é assim? Sim, mas... Oh Débora, queres-me falar assim alguma coisa sobre os perfumes? Pai, não quero falar, não estás... Como veem, temos variedades. Tudo idêntico, não é assim, seu filho? Tudo idêntico. Tudo idêntico. Braga. Com várias performances. É um jovem que lançou esta marca, que é o Daniel, um jovem muito querido, e a marca está a ser projetada em nível mundial. Europa, já temos várias casas na Europa e acho que vamos continuar a levar esta marca para todo o mundo. Portanto, esta marca Idêntica, para que seja identificada, acrescentamos Idêntica Vítor Figo. Pronto, aqui na Suíça é Idêntica Vítor Figo, mas a marca própria é Idêntica, que é com o grande obreiro desta marca, é o Daniel. É uma marca que tem uma empresa muito grande, que é a Norte Empresa em Braga, e o Daniel é que é o grande obreiro desta marca. Eu estou a fazer um projeto e vou continuar o nome dessa marca. Portanto, vamos dar então uma sessão de fotografias, cujo Calhas vai ser a cara e vai ser borrifado por aquelas meninas bonitas, que é a Jéssica e a Andrea. E a Andrea. Prontos, vamos tomar então um banho de perfume, vamos fazer umas fotos de publicidade a uma casa que bem merece, que está situada na cidade de Volan, aqui bem perto de... De Lensburg, Mure, é no Cantão de Argau. No Cantão de Argau. Portanto, é fácil de chegar cá, por exemplo, quem vier de Zurique fica mais ou menos a cerca de 15, 20 quilómetros. Digamos de passagem que o Sr. Vítor Figo é presidente da Casa do Benfica de Lensburg.
É um homem com muitos projetos, inclusive quem quiser conhecer a história dele pode ler o Repórter X do mês de maio, que conta um pouco a sua história na biografia, onde o Repórter X foi pioneiro e costuma ser, como o Sr. Figo, homem de sucesso, de respeito e um homem que tem muito carinho para com os outros, não é assim, Figo? Exato, sou amigo do meu amigo e tento ajudar a juventude, que é o meu hobby. Porque os jovens é o futuro do dia da manhã e acho que os jovens são precisos, temos que ajudar a juventude. E eu estou aqui, sou muito amigo da comunidade portuguesa e aqui digo o meu obrigado à comunidade portuguesa, porque a comunidade portuguesa tem-me ajudado bastante nos projetos que eu tenho feito, como na perfumaria, nos meus vinhos e na Casa do Benfica, onde sou o presidente, porque não é fácil e a comunidade portuguesa tem sido muito minha amiga e por já um cheio de coração e um grande abraço da minha parte à comunidade portuguesa toda. Muito obrigado, Vítor, e até sempre. Obrigado. Muito obrigado. O perfume que era um? Não, não. Não, não. Não, não. Pita e tampa. Devia ser o maior cheque. Não temos um grande. Não, não tens cheio. Grande. Cheio? Não. Um grande. Mas isto é que é usado nas amostras. Então dá-me uma tampinha, se calhar. Só para estar. Fala.